Boa noite, tudo bem? Mais uma vez no nosso programa Vida Inteligente, estamos aqui no ar nessa quarta-feira gostosa aqui em Florianópolis. Bom, hoje nós temos um assunto deveras importante. Eu acho que todos os assuntos que a gente aborda aqui são importantes, mas hoje, principalmente, nós vamos falar sobre um tema cujo título é O Aspecto Feminino. A importância da mulher, a importância da feminilidade. Eu ainda fico dizendo e digo aqui na frente de vocês que ainda não nasceu o homem que vá entender uma mulher, ou vai entender a essência feminina, o que ela alcança, o que ela é capaz tudo. E hoje ninguém melhor para falar sobre isso que o nosso querido amigo e irmão Jorge Antônio Ouro, mais uma vez. Ouro, boa noite, obrigado por estar aqui, né? Boa noite, Greg. É um prazer estar aqui. Eu tô, a gente falou assim que não nasceu ainda nenhuma para entender a mulher. É do mesmo, né? Não, Na verdade, eu eu pelo senti menos. Eu... completamente incompreendido, né? Não, mas é exatamente. Mas Mas hoje nós vamos dar uma mãozinha nesse vamos processo. ver, eu acho que o assunto é muito complexo É hoje. muito, é Hoje muito. aqui, ó, fugindo da regra, eu estou com o script, estou com colinha aqui, porque eu vou te contar. O assunto realmente é complexo. Jorge, Então, primeiro, antes obrigado você pela quer falar alguma presença. coisinha, né? Obrigado e boa noite a todos. É como sempre, vamos ver se essa uma hora que a gente vai permanecer junto aqui, a gente vai fazer com que seja dignificada nessa uma hora de vida de vocês. E lembrando que a gente conversou há 2 semanas atrás, quando acho que foi o Luiz ligou e falou que a gente está conversando e lembrou a questão do ponto de vista prático, né? É que a nossa intenção aqui é dar uma direção, né? Uma chave para compreensão. E essa chave sendo usada por cada um de nós, de vocês, se chega a uma prática totalmente individual. Então, nosso objetivo aqui não é ensinar ninguém a fazer nada, é esclarecer para que cada um consiga chegar na sua verdade, porque a verdade de cada um é a única chave, né, que seria a chave de uma cidade, a Gartina da Sétima, é a chave de Puskara, que abre a Gartha em cada um de nós, a de Puskara, né, que faz com que a gente se transforme. Então, a ideia é que colocar assuntos de maneira diferenciada, não é? Uma abordagem nova, semística, fora de qualquer religião, para que cada um se abra e liberte o que tem de melhor dentro E o que de si. nós estamos fazendo é inédito, pelo que eu tenho consciência, na televisão do Brasil aqui, porque O acho que que não tem nós nenhuma emissora, conversamos nenhum aqui, canal privado ou público ou aberto que seja, que trate os assuntos que a gente tem não. tratado aqui ao vivo e com E participação do telespectador, nem inclusive. grego, da forma como nós tratamos, primeiro Perfeitamente. os assuntos que vêm à tona, né? Depois o fato da gente fazer o programa ao vivo. Isto. Sem combinado. Qualquer Sem. das suas perguntas, sabe qual? Que aquela Aquelas você fica vermelho de vez em quando. vermelho de contente de poder responder no ar, Sim. né? Então, realmente, o que a gente faz aqui é ímpar e é um privilégio para mim, para você Com e certeza. para vocês compartilhar isso, que isso aqui é uma festa, isso é uma celebração. Se tem um conceito de ritual, né? É isso. Isso é um ritual. É celebrar a divindade consciente em cada um de Sem nós. acender vela, sem fazer coisa nenhuma, né? Sem Nós estamos depender aqui, de ninguém. é uma forma de Sem ritual. depender. Isso. É interessante o que a gente vai abordar hoje, porque, e mais uma vez, vamos reiterar aqui, a gente vai vencer, vamos chamar assim, não é bem o termo, vamos vencer pelo cansaço. Hoje o tema. Que é sobre o aspecto feminino, vai envolver muita coisa, muita terminologia, que para o Jorge é a coisa mais fácil do mundo, né? E para mim também não é tão fácil, mas já é mais familiar. Então, nós vamos procurar ser lentos, mas vocês fiquem despreocupados, porque aparentemente, se vocês não compreenderem, estará na essência de vocês e no momento certo, esta compreensão se fará presente. Está É, certo, Jorge? completamente. Então, eu queria contar uma Um história, fato, né? é um fato. Então, me ligou na semana passada um amigo meu, chamou Olavo, se eu estiver sentindo, Olavo, boa noite. Aí ele disse assim: Jorge, assisti o programa de vocês, né, lá, de vocês, não, o programa do Grego, onde eu fui, então, o programa do Grego, onde você foi. E olha, assim, ó, sou ateu completo. Esse, opa, né, então já vamos ver direitinho o que o Rigon tem para falar. Sou ateu, não entendi nada do que vocês falaram. Né? Só que é o seguinte, mas e aquilo que você disse? E aquilo que o grego falou? E aquilo? Então ele começou a dizer os aspectos abordados, depois de ter dito que eu não tinha entendido nada. Depois tem assim, Rigon, transmitir, ele transmite ele, que assim, não é que eu vou te transmitir, vou te educar, te ensinar alguma coisa. Transmitir é pegar você e levar até o lugar onde está aquele conhecimento o qual eu estou falando. Uma vez em contato com aquilo, aí é o um entendimento entre você e aquele conhecimento, não mais comigo. Né? Então, você era ateu antes de ter assistido o programa. Claro. Agora você é gnóstico, né? Ou é filósofo, ou é estudioso, ou pensador, ou no mínimo tem dúvida.
E a dúvida, né, ela é a mãe de todo o processo da iniciação. Despertou a atenção dele, isso já que é importante, né? É, isso é Jorge, tudo que se pode desejar. vamos mandar brasa então Vamos aqui. mandar. O que Eu, que hoje eu trouxe também é a aqui colinha, para. né? O que que é o aspecto feminino? Ou seja, você disse num programa, Foi. nos programas anteriores, que teve uma época no, na nossa humanidade de que, como é que é, nós não tínhamos sexo, nós éramos sexuados, como é que era o negócio? Sim. Repete isso aqui, que eu acho que aí É, já isso a pega gente o vai gancho bom, conversar mais à frente na questão da mais à frente. antropogênia, Então, o no que que é o terceiro. aspecto feminino? Hoje nós Vamos lá. fizemos todos os tópicos aqui hoje, tá Tá, legal. vamos lá então. É, Aspecto então, feminino. o aspecto feminino é muito importante. Quando a gente pensa na mulher hoje em dia, a gente pensa na criatura completamente usada pela mídia. Então, pensa em mulher, vou falar seu aspecto feminino. Aí o cara já pensa assim, ih, mulgregada, como tem aquela propaganda, né? Mas o aspecto feminino, ele transcende a questão da sexualidade. Ele transcende a própria existência da mulher. O aspecto feminino primordial chama forhat. Forhat, Forhat. É forhat. É o que seria o fogo frio, que junto com o Kundalini, que é o fogo quente, e que nada tem a ver com a questão sexual também. Algumas escolas desviam esse processo e acham que pode obter iluminação através da questão da prática sexual, o que é uma infantilidade, mas cada um com a sua idade mental, não é? Perfeito. Não é? Então, o princípio feminino básico, forhat, ele é o próprio dador, doador, gerador da existência da própria matéria. Então, no início, quando vai se criar o universo, antes de se criar o conceito de vida, antes de se criar o conceito de espírito, antes de se dar corpos à própria divindade, então a matéria não manifestada se expande, se divide para criar o local onde vai existir a evolução. Essa expansão primeira que acontece é forrat, é inteligência primordial, é o que seria o amor universal, o fogo frio, se expandindo e aglutinando a própria matéria para Útero da formar criação. o que seria o útero da própria criação cósmica. Tá. Antecede forrat e kundalini, antecedem a própria criação do universo, da matéria Putz, aí já é cósmica. complicado. Não, não é. É que assim, se você imagina assim, o que anima um átomo e faz com que os elétrons permaneçam em torno dele? Forrat. O que faz com que o corpo físico permaneça existindo, qualquer átomo, qualquer molécula, forrat. O que faz com que a matéria, como a gente vê, o mundo, como a gente vê, que é maia, maia de ilusão, né, e que vem de Marte, que a gente está anunciando do Akasha, é forrat. O conjunto dessas duas energias, forrat e kundalini, é que dá a própria tônica da evolução cósmica, planetária, divina, humana, todos os planos. Esse é o princípio feminino. Nada tem a ver com a mulher em si, nada tem a ver com a questão da sexualidade ou a questão da geração feminina, que é a coisa que acontece bem mais na frente. Mais para frente, Bem tá? mais na frente na questão cósmica. Então, Forrat hoje é a base da existência da própria matéria, Kundalini é a base da existência da própria matéria. O encadeamento entre os dois é que dá a consciência. Aí é como se fosse o próprio não manifestado se projeta, se entrelaça e toma consciência dele mesmo e depois retorna, descansa um dia de Brahma e volta para um outro universo. Isso é Forrat. Qual é a importância, então, para as pessoas saberem sobre Forrat e Kundalini? É necessário que elas conheçam Não, esses dois princípios? não é necessário que tenha em mente Ele precisa conhecer, pelo menos, que a profundamente. dualidade, a polaridade, assim como Yang e Yin, certo e errado, Sim, branco e sim. preto, cima e embaixo, né, humanidade e divindade, ela existe com a própria gênese da divindade, inclusive. Então tem que saber que esse princípio básico que anima a própria coisa em si, que dá a consciência à divindade e à humanidade, que estrutura a própria matéria na qual vão existir os universos, ele é duplo, né? Ele é Forrat e Kundalini, é verde e vermelho. E o verde ainda, né, ele é derivado de duas cores, que é do azul e amarelo. Só que assim, uma cor, a gente até conversou tipo, outro dia, uma cor, ela é o resultado de todo um sistema de evolução. Sim, você falou sobre É, isso, exatamente. exatamente. É. Então, o verde, ele é o resultado da combinação do azul e do amarelo, para daí então gerar o que seria o verde. Se nós E ele se falamos nos projeta, chakras, quando nós falamos no programa dos chakras, falamos a respeito disso, provavelmente, isso. é. E ele então se projeta na matéria mais densa para permitir que a matéria evolua. Então, esse princípio básico que anima a própria divindade, a própria matéria como um todo, que é Forrat, ele existe aonde? Enquanto o princípio vital. Então, ele nos dá a ânima, nos dá a alma, nos estrutura a alma. E a própria energia que alimenta, veja como é um conceito interessante. Forrat significa a própria mãe divina, é o amor universal materializado, permitindo a existência da própria vida. Isso é Forrat.
É o amor universal materializado, permitindo a existência da própria vida, qualquer nível. Então, se imagina assim, no plano astral, no plano das emoções, quando eu tenho um pensamento qualquer, um desejo, quem faz com que esse pensamento, esse desejo fique vivo é Furhat. Tanto no homem quanto na mulher. Não, independente, Independente, tá. qualquer ser visível ou invisível, Sim. né? Mas você veja como é que é uma coisa muito interessante, que assim, aí eu tenho um pensamento, ódio, cólera, uma paixão, que não é uma questão divina, é uma questão humana, a energia que eu vou usar para parir, para criar esse ser de emoção, é derivada de Kundalini. Quem vai manter essa forma coesa e consciente existindo é Forrata, é o amor divino, é a mãe universal, não é? É a mãe divina. O que que acontece? Aí eu estou usando um princípio divino para alimentar uma forma inconsciente. Então, o ódio em si, o que mantém o ódio vivo é o próprio amor universal aprisionado. Isso é lesa divinidade. Tá Então, se aí. as pessoas tiverem consciência do que é Forrata Kundalini, já vão pensar um pouco no seu dia a dia, isso daí já é prático, né? Para ver que quando eu criar alguma coisa densa ou em desacordo com a lei, eu estou usando a própria divindade, o próprio amor universal, a própria mãe divina, para criar seres no plano vital, astral, na mente concreta, e ali eu aprisiono a própria divindade. Então é importante a pessoa saber, pelo menos, sobre Pelo o menos aspecto. saber que há essa polaridade, e essa polaridade é que torna possível a existência da matéria como um todo, em todos os níveis. E a gente conversou aqui sobre os mundos internos, então, Isso. independente de onde seja a superfície, Duat, Badagas, né, Agartha, Shambhala, se somos nós, ou se são os avatars, bodhisattvas, duijas, yokanãs, né, dharanis, dhyanis, não interessa que seres sejam, eles estão existindo fisicamente, visíveis ou invisíveis, eles estão sujeitos à interação de Forrat Kundalini, enquanto energias básicas para existirem, adquirirem consciência e transformar o meio no qual eles habitam, inclusive os pensamentos. Tá. Agora falando de mulher em si, vamos entrar na mulher. Tá. Agora, a mulher é de uma hierarquia diferente? Ela tem que ser. Ela Não, tem que não, ser. ela é porque assim, então, cada ciclo planetário, ele é regido por uma hierarquia. Sim. Então, teve um ciclo planetário, quando é ciclo planetário, é uma ronda planetária inteira, que foi regida por uma hierarquia chamada Barixades. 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 É a hierarquia feminina. Sim. Isso foi quando? Ah. Foi, já foi, no passado, vamos dizer. Foi há Dizem muito, muito. que a nova era, vamos dizer, dizem, né? Como a gente aqui tá para desmistificar e desmitificar, nós teremos, como dizem os exotéricos, os esotéricos, essa nova era que nós estamos vivendo e o futuro, vamos dizer, que está próximo, ele vai ser regido pelas mulheres. Sim. É verdade isso? O ciclo que nós vivemos hoje, né, ele já é um ciclo ligado ao quinto sistema de evolução. O quinto sistema de evolução tem por matéria o Akasha, o quinto princípio, né, humano superior, a mente abstrata, que é a própria questão feminina em si. Nós vivemos hoje o ciclo da mulher, vivemos hoje o ciclo da mãe E divina. o que que significa isso na prática? Na prática, Sim. significa que, então, se desenvolveu no primeiro ciclo humano, o corpo físico. No segundo, o vital. No terceiro, o corpo astral. No quarto, na época da Atlântida, se desenvolveu a mente concreta. Só que houve uma queda, né, do terceiro para o quarto ciclo. Então, hoje nós estamos no quinto, na quinta raça mãe, o que valeria o quinto ciclo cósmico, e a gente deveria estar desenvolvendo hoje o quinto princípio, que é a mente abstrata, que é a intuição feminina em todos, Em né, em todos. todos, Ninguém exato. mais. Devavani, quando se manifestou antropomorfizado, ele disse assim: trago um novo estado de consciência para a humanidade. Não mais admito que se diga tive uma ideia, porque no futuro a ideia será permanente no homem. Então, isso que se fala assim, tive uma ideia. Isso é agora, porque está tudo atrapalhado, né? A gente está vivendo os resíduos de um ciclo passado. No futuro, que é agora, que já começou, a ideia é permanente no homem, né? E o que que é a ideia, no caso? O quinto princípio, então, na Atlântida se desenvolveu a mente concreta. O quinto princípio, que deveria ser a mente abstrata, o princípio feminino, que devia estar em desenvolvimento agora, ele está misturado, né, com seres que ainda são regidos só pelo astral, quer dizer, gente que hoje vive com o foco da consciência como se fosse na Lemúria, consolidando ainda o seu plano Ainda astral, preso naquela. totalmente e tocando o dia a dia baseado só nas emoções mais densas,
né, num ciclo. Isso prejudica o todo, como nós já falamos aqui, todo, né? Porque nós representamos sim, parte, nós representamos porque, o todo. E porque a iniciação hoje, ela é do gênero humano, não Exatamente. Tem mais como um avançar, um ser um iniciado, um adepto, o que seja, e um grupo não ser. Isso não existe mais. A gente está hoje na época do equilíbrio, né? Porque a vitória, né, do esforço da lei cósmica, da divindade, foi integral e radical. Isso pressupõe a iniciação de todo o gênero humano. Então, mesmo aquele político que você detesta, aquele teu vizinho que é chato, o teu chefe que você não aguenta, não interessa. Todo mundo vai ter que estar nivelado nesse ciclo que está entrando agora. E esse ciclo se rege, então, pela questão da intuição, né, pela questão do aspecto feminino, que é a mente abstrata. E a formação do homem é assim, então. Físico, que a gente vê. O vital, que é o que anima o corpo físico. Sim. O astral, que é onde estão as emoções que cada um de nós cria durante a nossa existência. A mente concreta, que está o que a gente aprende durante essa existência, né? Então, daí, a mente concreta e o astral formam a alma humana. Então, físico, vital, astral e mente concreta, os quatro princípios. E o quinto princípio é a mente abstrata, é o que se chama de mana superior, a mente superior. Depois da mente superior, mana superior, daí já se liga com Budi e Atman, que não tem correspondente em português. Budi e Atman, que é o próprio espírito. Então, o aspecto feminino, o quinto princípio, mana superior, ele já é a própria expressão da divindade consciente agindo na Terra. Então, todo mundo hoje, vamos dizer, o aspecto feminino já está em vigência, vamos chamar assim. A tônica do ciclo é da mãe divina. E é exatamente da gente se mostrar mais feminino no aspecto da característica feminina, quer dizer, uma emoção mais aflorada, uma sensibilidade mais aflorada, não a feminilidade para o lado sexual, como todo mundo leva nessa questão, né? Desculpe o termo, mas é uma idiotice, né? Nossa geração é assim mesmo. A gente tem liberdade para falar, porque é uma idiotice, né? Se achar que você, então, agir com o princípio feminino significa você se vestir de rosa ou ter xilique. Não tem nada a ver. Isso é da mesma forma, a mulher se masculinizar, né? Soltar o aspecto masculino dela. Isso é muito importante ser levantado, porque a grande sacada, né? A grande artimanha, o grande artifício que os seres que engendraram a lesa evolução conscientemente, o grande artifício que eles criaram foi exatamente fazer com que a mulher tentasse ser igual ao homem. Sim. E a mulher tentando ser igual ao homem, ela se rebaixa ao nível do homem para tentar ser igual. Porque você imagina o seguinte, eu tenho físico, vital, astral, mente concreta, mente abstrata, intuição feminina. Aí, não, eu quero ser igual ao homem. Né? Aí, só que é o seguinte, são coisas completamente distintas. Hierarquias diferentes, mulheres, hierarquia Barishad. Homem, princípio masculino, hierarquia Agnisvata. Duas hierarquias juntas em um momento cósmico, gerando em conjunto novos seres, temporariamente, porque a geração do ser seguinte, ela antes não era feita dependendo dos dois e não vai mais ser feita dependendo dos dois. A gente vai conversar mais à frente. Apesar do que, essa questão que você falou da mulher, ela pode ter querido, numa certa ocasião, ela se querer igual, querer ser igual ao homem. Mas ela, eu tenho acompanhado nesses últimos anos, vamos dizer, no final da década de 90 e o início do século 21, a mulher tem ocupado o seu espaço sem essa determinação de querer ocupar o espaço do homem. Uma coisa natural, parece. Ela tem conquistado de uma forma bem natural. Só que daí, em vez de conquistar o seu espaço enquanto parelha manúsica, você tem Muisca e Muizes, Hélios e Selene, Henrico e Helena, Manco Capac e Mamau, quer dizer, a mulher com a sua dignidade de hierarquia geradora, ocupando o seu espaço na criação e na plasmação mental dos processos, na aparição mental dos processos, sim, ela tenta se equiparar no trabalho inerentemente concreto que é o trabalho do homem. Então, por que a mulher tem dificuldade para dirigir? Por exemplo, se brinca dirigir muito... Dirigindo no trânsito. Por quê? Porque é muito simples, né? A geometrização é inerentemente concreta. É, agora, manda o homem apreciar alguma coisa do ponto de vista da beleza como faz a mulher. Impossível porque o homem não tem o alcance que a mulher tem para apreciar a beleza, a não ser que ele já seja iniciado, então ele compreenda o próprio aspecto feminino em sua pureza, em sua integridade, nele agindo como pai e mãe gerando um filho cósmico. É, mas ele não vai pensar dessa forma por causa dos conceitos da sociedade, porque, que o inibem. E a né, mulher, claro. E veja só,
intencionalmente a mulher foi colocada numa posição de submissão, não é, nos povos ocidentais, para deixar a humanidade na bagunça que está, Com certeza. E né? ainda Porque continua lá no antes Oriente, continua toda continua, totalmente cerceada. não, e continua porque se dessem para a mulher a liberdade para ela exercer a sua capacidade criadora enquanto hierarquia, né, e criar mentalmente, hoje nós estaríamos realmente no quinto sistema, onde a ideia seria permanente em todos, Não não mais tenha seria dúvida como está. nenhuma, eu não tenho Né? dúvida Tanto é disso. que você vê que a questão da maternidade, um exemplo só, né, da questão divina da mulher, na própria Bíblia, na própria Igreja Católica, né, ela foi aceita como mãe de Jesus em 431, que foi o chamado Theotokos, no Concílio de Éfeso, quando então se atribuiu a ela a questão da divindade, né, Sim. como mãe dele. Só que todas as tríades, todas as teogonias têm então sempre pai, mãe e filho. E nós nos demos o direito, enquanto igreja para o Ocidente, de dizer assim: não tem pai, filho e Espírito Santo. Para quê? Para renegar a questão da mulher. Aí é que Né? está. É, só que assim, todas as ordens antigas, celtas, druidas, né, na Atlântida, sempre, sempre o poder era exercido em conjunto, homem e mulher conscientemente. Né? As ordens determinantes, ordens femininas, eram femininas. As ordens da maçonaria dos Trashumarutas, direto da Agartha, né, para a superfície, e se estendendo a maçonaria egípcia, né, de Cunaton, feminino e masculino, né? Os incas também, as sacerdotisas incas, Todos, que era tudo. mas obviamente, e você pega então, você vem desde a Agartha, na maçonaria dos Trashumarutas, até hoje, a ordem ligada diretamente à própria Mãe Divina, que é a Ordem das Filhas de Alamirá, formada somente por senhoras. As Amazonas, as famosas Amazonas também, né? Todas as gêneses, né? Só que daí isso é considerado, é colocado como mito, não sei o que e tal, Não, e se nada de priva a mito, isso mulher aí é do direito de história. votar, se priva, sabe, para que se gerar intencionalmente da mulher, essa necessidade de ter que ocupar o espaço. Ela confunde ocupar espaço com ir no mercado de trabalho. Então, eu vou trabalhar, eu vou competir com o homem, eu vou ser mais competente que o homem, eu vou produzir mais que o homem. Não pode produzir mais. Agora, cosmicamente, isso é um retrocesso Não complicadíssimo. tenha dúvida. Né? Mas Porque olha. ela abre mão do princípio feminino, do princípio da intuição, da criação, né, para daí fazer o trabalho que é completamente concreto. E se diz sempre, né, que, e assim se diz vulgarmente, que atrás de todo grande homem tem uma grande mulher, né? Sim. Isso quem criou foi um machista, né, um Com cara certeza, meio, deve ter sido, né, porque para agradar. não é atrás, né, é do Do lado lado, ou à claro, ou à frente, frente, não tenha dúvida. porque o homem ele só consegue parir se a mulher fecundar o que ele pensou, senão não vai. Não vai. Não, não vai. E se diz também, e daí esotericamente, que todo homem tem a mulher que precisa. Então a mulher, às vezes, ela está sacrificada junto com o homem, penando, não porque ela mereça aquilo, mas é porque aquela criatura, aquele homem, precisa dela, porque ela é a única maneira de arrancar o cara do atoleiro, de mente concreta, onde é que ele Não está. tenha nem dúvida disso. É. Essa consciência que eu acho que precisa, né? Não precisa. A gente vive num ciclo agora de exuberância, onde a mulher tem que exteriorizar os princípios básicos cósmicos, que é alegria e felicidade, que permite que a mãe divina, Alamirá, se expresse através de cada mãe, de cada Maria, né? De cada Maia, e com isso transforme o seu entorno imediato e transforme o mundo como um todo. E nós vivemos hoje o ciclo em que o pai e a mãe estão no filho, né? E isso que tem que ser realizado. Dentro desse nosso roteiro aqui, o que que nós Vamos. passamos, o que que nós. Ah, não Pode sei, vamos comandar pegar e aqui agora, vamos. porque eu já estou mais É, nós perdido. falamos. Não faz mal, a Já gente está fica aqui. gostoso, a conversa está É, muito então vou boa. falar aqui se tem o terceiro item aqui. Hoje a gente vai se organizar porque é um assunto que eu julgo, nós julgamos Não, com extremamente certeza. Eu relevante, acho porque muito. a gente consegue assim, dar uma primeira alavancada para retirar a mulher dessa sensação falsa de inferioridade, né? E de objeto de consumo sexual no qual ela foi lançada intencionalmente para que a sociedade como um todo fosse mais fácil de ser governada. Né? E vejo que toda a mídia, né, ela se volta para ícones femininos, né, mas ícones inversos. Inversos, perfeitamente, Inversos, né? como Não se consumo, né? realça, Como material de lógico, consumo. só para consumir. É isso Então, aí. por assim, a gente falou sobre a questão da gênese humana, né? Então, é na primeira raça, na raça Bórea e raça Hiperbórea, que daí teve, então, o influxo da hierarquia feminina e da hierarquia masculina, Agnus Vatus e Varechares, né, que são solares e lunares. Então, não tinha ainda corpo físico. Daí, quando começou a terceira raça lemuriana, então começou a se plasmar o que seria o corpo físico do que viria a ser a humanidade. Platão, na República, ele narra
eu não sei se na República eu te meio critico, mas ele narra como é que era a organização da Atlântida, só que antes ele narra como é que era a Lemúria, e ele fala dos seres que tinham quatro pernas numa alegoria para falar dos primeiros lemurianos, né, onde a gênese do próximo ainda era feita a partir de um só, né? Então, parte dele se dividia e o próximo ser nascia, não Sim. existia homem e mulher. Por volta da terceira raça mãe da raça lemuriana, nós temos aí alguma coisa de próximo de 37, 38 milhões de anos. Então, a teoria de Darwin é uma coisa absurda. Ela serve para atender só os desejos e necessidades do conhecimento ocidental, né? Então, há 37, 38 milhões de anos, nós estávamos no período Oligoceno. Eu escrevi aqui para não esquecer essa miséria. É É, difícil, né? então, é, para a gente pegar e dar um respaldo acadêmico, porque a gente gosta muito Claro. assim, não, se não tiver um encadamento acadêmico, não Ele respeito o já que está corre dizendo. depois, já vai ver no É, Google se confere ou não. então, exatamente. É. Então, por volta do Oligoceno, então, de 28, 38 milhões de anos atrás, é que, então, no apogeu da terceira sub-raça lemuriana, é que começou a acontecer a divisão dos sexos. Quando é que começou a divisão dos sexos, então? Entre 28 e 38 milhões de anos atrás, no período chamado Oligoceno. Oligoceno, que já era o período Lemuriano. Lemuriano, Tá. Lemuriano, é porque a Lemúria ela vai a 113 para 114 milhões de anos atrás, Tá. mas ainda não existia com o formato que a gente concebe hoje como ser humano, né? Ele estava em rudimentos de se transformar um ser humano e tinha uma cor vermelho cobre escuro, que depois ficou mais claro e Que virou era? Como é que era o como é que era seres o eram gigantescos. gigantescos Gigantesco, e né? tinha forma São. humanoide ou não? Não, Não, não tinha nem a forma é humana. o cíclope. Ah, os cíclopes, o É, tempo dos o cíclopes, tá? cíclope é o primeiro lemuriano, né? Um olho Entendi. só, né? E coincidia quando a glândula pineal, ágina, era exteriorizada. Só que nessa época a Terra ainda estava em processo de consolidação. E aí eles tinham um órgão no final da coluna chamado cundartiguador. Cundartiguador. Ele tinha por princípio e por função é consolidar a energia que estava sendo gerada em torno do planeta e descarregava para densificar o planeta. O planeta tinha acabado de deixar de ser ígneo. Sim. E a segunda raça, a raça hiperbórea, que antecedeu o Lemuriano, era a raça ígnea, né? A lá dos e-ígneos já, não é? Então, na terceira, na Lemúria, então foi evoluindo, quando chegou na terceira raça, a terceira sub-raça lemuriana, dividiu em masculino e feminino. Quando dividiu masculino e feminino, ainda os dois geravam por si. Continuavam gerando por Gerando si. por si. Tá. Depois, então, é que passou a ser necessário a união dos dois para parir, para gerar. Né? E aí isso então foi evoluindo, o lemuriano foi diminuindo de tamanho, acompanhando a própria evolução e sublimação, sutilização da matéria. Quando o lemuriano ele tinha um único olho, né, que é o cíclope, daí não tinha razão de ter dois, porque a Terra nesse momento era envolvida por uma neblina tão densa que a luz não se propagava, então a visão ela seria inútil. Então eles viam através do ágino, através da pineal, o que queriam e o que era necessário, mas num conceito que hoje a gente tem como que seria igual à terceira visão. É como alguém que está criando hoje, né? Como um criador hoje, vamos dizer, de uma agência de publicidade, né? Ele está criando no É um processo feminino. processo totalmente É, porque feminino. como é que é criado hoje? Você tem que ver. Isso. Quando você vê, está criado. Você viu, você descreve. Isso é o E processo aí de criação você, o feminina. próximo processo é a plasmação da coisa, É né? o dar o corpo físico. Então, interessante. Vamos É. lá, continua lá. Então tá, aí da terceira sub-raça lemuriana para frente, então se dividiu, né, o ser humano em dois e começou a gerar os dois participar para gerar o que seria o próximo ser, não é? Só que você veja que daí, então isso há 28 milhões de anos, não é? 28 milhões de anos. Então quem diz que o Homo sapiens surgiu há 50 mil anos, pode tirar a cavalo da chuva. Pode não gostar, mas fazer o quê, não é? É por aí. É, porque dizem que a história fala assim, mas É, porque se paciência, tudo bem. rejeita toda a cultura védica, atlântica, o que Então. seja, e acha que o Brasil foi descoberto em 1500 e que essas coisas assim, Nós, por falar nisso, esses precisamos contos falar um infantis. dia, né? Isso aqui nós É, temos. um dia Puxa, nós vamos cada vez que eu falar. vejo a história do Brasil, os É, 500 não, mil anos de acho que assim, Brasil. grego, são assim, duas coisas que a gente poderia fazer para mudar completamente a história do Brasil, né, do ser humano, e a gente, nós, eu, tu, nós, a gente nos engajarmos, né, em não vou usar o termo cruzado, mas em um movimento, né, para ver o novo mundo que já existe, né? E uma coisa seria então isso que a gente está fazendo hoje, que é resgatar a essência do feminino, né, que está acima de qualquer conjectura, É, e sem né? E a outra preocupação nenhuma coisa, com o aspecto sexual, como não você tem, diz, não né? tem Que não tem nada a nada a ver, ver não. absoluto O sexual ele existiu, a gente vai continuar comentando já. Então ele começou
28 milhões de anos, daí a atividade sexual daí junto com o radicondomínio para gerar o ser próximo, né? E ele passa a não existir em seguida. O processo é assim, foi um processo assim, primeira raça, Bória, Hiperbórea, Lemuriana, terceira, quarta raça mãe, a Atlante, quinta raça, a Ária, quinta já equivalente à terceira, sexta raça, Bimânica, Birmânica, sete, Bimânica, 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 tá. duas mentes, dois Isso. mentais, mental superior e mente concreta. E a Ata Bimânica, que seria a sétima, que junta Atman, Buddhi e Manas, é a própria divindade consciente agindo enquanto humano. Aí, então, esse mesmo processo de tecido que foi feito para chegar até onde a gente está agora, e a gente está no quarto processo, aí, então ele tende a subir, né? E aí, tudo que foi repetido antes inconscientemente, ele vai ser feito novamente agora conscientemente. Então, é o processo de descida e de subida da evolução. Bom, aí, então, nesse período começou a parte da divisão da raça, né? Aí, isso aconteceu, então, daí na raça Atlante, a matéria foi sublimada, acontece na raça Lemuriana, e aí na raça Atlante tinha que desenvolver a mente concreta, não desenvolveu, e até houve a queda da Atlântida por conta Sim, disso, né? sim. Aí, então, o processo do desenvolvimento da mente do astral, da emoção, passou para Atlante, não deu jeito, Atlântida não desenvolveu sequer o mental concreto, veio para a raça Ária, que é a quinta, a Ária Semita, né? Que daí pegou a quinta sub-raça Atlante, saiu de onde era Atlante na época, Poseidones, se caminhou para a meseta do Pamir e pariu lá a raça Ária e Egípcia, pai e mãe da situação atual, né? E então, a partir disso, o que é que acontece? A gente entra em um processo em que eu teria que estar agora desenvolvendo a mente abstrata, e não estou vendo ou na mente concreta, na verdade, a gente está assim. Numa era masculina, quanto à era masculina, devia ter acabado na Atlântida. Com certeza. A gente está na era da mãe divina, que em princípio É, a mas caixa. isso que eu acho uma certa incoerência. Por que que nós. Muito, muito, mas é Por quê? porque a gente está vindo de um processo de queda, queda da terceira raça, né, por conta do problema na cadeia lunar, né, e queda da Atlântida. E a Atlântida foi uma queda brutal, né, onde assim, a própria nação Atlântida, o próprio povo Atlântida, extinguiu-se, o próprio continente Atlântida afundou, gerando os mundos internos, parte da oitava cidade, né? E as raças que a gente hoje então vê como Incas, Astecas, Toltecas, Quichés, Quichuas, e os índios americanos, os índios brasileiros, os tupis, Tupi-Guarani, Guarani, a gente vai ver depois que Guarani, na verdade, o Guará era a armadura do Tupi, não existia a raça Guarani, né? Isso é uma distorção. Então, esse processo de vida está numa realidade diferente. Então, se a gente conseguisse, nesse processo que a gente tem conversado aqui, resgatar o princípio feminino, exteriorizar em cada mulher o que ela é realmente, que é a mãe divina em movimento, a intuição andando, antropomorfizado, e resgatar a história do Brasil, que é uma história cósmica, que tem a ver com a própria essência da divindade, preparada com o primeiro. Precisa ter uma ideia? O terreno, assim, a parte emersa mais antiga do planeta. Do planeta é no Planalto de Goiás. Ali no Planalto Central, que é hoje, é porque lá antigamente era mar, né? Era mar aquilo lá. Foi Você vai ver as rochas quando ali. teve o primeiro afundamento da Atlântida, né? Então, isso aqui já emergiu há 1.600.000 anos depois do segundo para o terceiro, é que emergiu parte da Europa. Então a gente vai Entende? lá para o Planalto Central, como já fui muitas vezes para Alto Paraíso, fui mais de 30 vezes, você acha conchas, você acha fósseis de peixe, você É acha uma tudo ali. terra antiquíssima e mais preparada para hoje. Acredito que aquele Preparada lugar é para hoje. fabuloso em termos de energia. O Brasil é preparado para hoje. Né? Brasil, do Badesir, do Brachips, né? É preparado para hoje. Por quê? Porque aqui tem a eclosão da quinta raça consciente, a eclosão dos seres gerados no roncador, a eclosão vai, assim, daqui se propaga a própria consciência do pai e a mãe unidos no filho, que é o avatar do ciclo. Daqui se propagam os valores do novo ciclo para toda a humanidade, e do Brasil inicia o processo de mudança da própria humanidade como um todo. Uma parte, mas no meio disso tudo. Nós temos o avatar de cada época, de cada Avatar, era. avatar, avatar. Sim, Avatar, sim. perfeito. Ele não tem sempre o aspecto feminino dele ou não? Tem, sempre. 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 Isso é uma coisa que a gente também ia conversar, mas assim. Tá, tá, tá na nossa pauta isso Não, aqui? mas a gente aproveita e Olha, conversa nem agora. sabia disso. Isso é tão importante, que eu sou no aspecto feminino, que nenhum avatar, avatar é um emissário divino, Sim. nenhum bodhisattva, nenhum Jesus, nenhum Krishna, nenhum Buda, nenhum Orfeu, Mitra. nenhum deles, Manco Capac,
Osíris. Quetzalcoatl. Né? E aqui a gente vai ficar tocando figurinha isso, e citar claro. Todos eles, né? Mas você sempre nenhum figura masculina. Deles, exatamente. Uma distorção da realidade histórica, porque o conteúdo acadêmico, por isso que eu te o conteúdo agora, histórico, né? Ele foi vilipendiado, surrupiado, ocultado, escondido, né? E só a parte que interessava a preservação do mito masculino é que foi contada como história. Agora, todos eles tiveram contraparte feminina. Ou a divindade se manifesta com a contraparte feminina, ou ela não executa o seu trabalho. O próprio... Alguma delas foi conhecida? Alguma contraparte desses avataras foi não, conhecida? Na teogonia, sim, da Bolívia, tem Manco Capac e Mama Oco. Tá, isso né? Sim. Isso sim. Na época da Atlântida, então, tem Muísc e Muísis. Esse a gente não é. Não mas é mais conhecido. É mais conhecido. Exato. O próprio sexto... que é mais conhecido nosso, vamos dizer? Nenhum. Assim, nenhum. É um culto. Nenhum. Não se conta nada sobre isso. O próprio planetário da Ronda, o sexto planetário que veio para resgatar o quinto, que era o anjo caído e colocar a coisa cósmica em ordem, ele se projeta, né, com sua contraparte, como Henrique e Helena, Aquibel e Alamirá, a própria mãe divina. Alamirá é o nome da mãe divina e Aquibel é o nome do planetário, os dois como um ser. O Buda do ciclo agora, né, Maitreya e Mitradeva, ele se projeta em aspecto feminino também. Sim. Maitreya e Mitradeva. Tem um aspecto sempre, feminino dele. Sempre. Quem foi? Isso agora. Isso que eu ia te perguntar. Do Cristo, quem foi o aspecto feminino tinha dele? Tinha um aspecto feminino. Tinha? Tinha. Não pode dizer. Pode. Ele tinha um irmão, você não precisa declinar o nome, mas ele tinha um irmão e irmã. Né? Um irmão e irmã? Era uma criatura... Né? Ele era o próprio aspecto feminino do Jesus, e não era Maria. Tá. Maria estava em função de geradora. Que também não tem nada a ver com sexo. Nossa, nada. O aspecto não tem nada a ver com a parte física. Pode parecer que eu estou batendo na mesma tecla. Não, é muito mas relevante. É relevante para a gente diferenciar isso aqui. Quer dizer, o aspecto feminino era um irmão, irmã, que ele acabou de dizer. Então, quer dizer, o aspecto feminino Krishna está em... tinha contraparte feminina, claro. Buda tinha contraparte feminina. Todo ser que vem, Bodhisattva ou Avatara, né, ou Buda, que vem para trabalhar, obrigatoriamente eles se expandem em dois, são gerados em pares. Nós temos o aspecto... Nós aqui que estamos aqui, a mulher tem o aspecto masculino e nós temos o aspecto feminino. Só que daí, como nós estamos em processo de questão de consciência, a nossa contraparte, né, é sempre a alma em busca do espírito, Eros em busca da sua bem-amada psique. Opa, né? Tem diferença? Não, totalmente, não existe a questão assim de eu ter a minha contraparte feminina. Isso não. Mas aí. Isso é folclore, de que alguém, uma parte feminina que vai me completar. Me não, absoluto. Não. Isso é karma. Isso é karma, não é nada. Isso é necessidade, tanto o homem precisa daquela mulher quanto aquela mulher precisa daquele homem. Por força de lei, quando um não precisasse mais do outro, tinha que sair e trocar. Né? Porque aí não tinha mais razão para estar junto, mas a gente não se baseia na lei para ficar junto, nem na lei para parir. A gente pare baseado no karma, a gente vai e pare, pari, procriei, criei um filho. E não, a criação tinha que ser consciente, programada, antecipada, de determinada maneira, porque criar um ser divino, consciente, um super-homem. O homem da nova era, né, que a gente está vivendo desde há muito tempo, e as pessoas ainda esperam, que nós já falamos um monte de vezes aqui no programa com você. Eles esperam que a nova era ainda chegue, a nova era já chegou, né? Estão perdendo tempo, porque sim, a nova era é uma coisa tão maravilhosa, tão visível, tão premente, tão presente no dia a dia, que você não vê quem não quer. Então, essa questão da questão do feminino, então, assim, tem a questão de Maria, né? Na tradição. No cristianismo. Né? E o que a gente comenta aqui não tem nada a ver com religião, não tem nada a ver. Nada. Mas depois, assim, tem um mito, uma lenda nos Vedas, né? Em que tem Maia. Maia é a grande mãe, né? Então, Maia desposa do Astre, o divino carpinteiro, né? Para daí os dois gerarem Agni, o fogo sagrado. Isso, ó, bem antes de 2000 aí. Um milhão de anos. Olha a coincidência dos nomes, né? Então, aí, Maia, de Maria, Maia desposa do Astre para gerar Agni. O filho. E aí, Agni é gerado e vai ficar num lugar chamado Apta. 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 Apta em sânscrito é manjedoura. Manjedoura. É. Peraí, Jorge, não completa aqui? Ele está precisando, estão precisando de um pequeno intervalo. Não, podemos seguir um pouquinho? Me dá sinal aí quando precisar cortar, tá ok? Tá.
Então, apta é manjedoura. E aí, então, se diz que Agni é colocado no apta e tem ao seu lado o verbo solar. E o verbo solar em sânscrito é vak, V-A-C-H. Aí onde se criou a questão do presépio, que tem a vaca do lado de Jesus na E aí, manjedoura. nós é. É, não, mas é para ver que assim, é que, e se você pegar Agni, Agni é irmão de Jesus, em termos de genealogia, porque ambos, assim como Buda, Krishna, Orfeu, Moisés, todos eles, descendem da mesma gênese. Eles provêm do mesmo lugar para botar a humanidade nos eixos. Então, não é depreciativo saber que esse mito, né, eles existiam 1 milhão de anos atrás. E Saber que ele se repete, por incrível que pareça, em todos os avatares, né? ciclicamente, Ciclicamente. ciclicamente, é. Vamos dar um tempinho? A gente Pois já volta não. em um minutinho, por favor. Vamos Até daqui entrar a lá. pouquinho. Estamos apresentando Vida Inteligente. Da questão do mito, né, da história, né, da gênese do Jesus da igreja, né, Isto. e ele é igual à gênese do próprio Agni. E veja que Agni em sânscrito significa fogo, Fogo, né? exatamente. É, e é o mesmo Agnus em latim. E aí vem Agnus Dei, qui tolle peccata mundi. Então, quem tira os pecados do mundo é Agnus, que é Agni, que é o fogo sagrado, que é filho de Maia, que é a própria existência, que é a mãe das mães, Alá Mirá, a mãe divina, e Tuastri, o divino carpinteiro, ou dos maçons, o supremo arquiteto do universo, que é a própria matéria manifestada como vermelho, a própria divindade manifestada como ser inteligente, a própria matéria manifestada como amor, os dois juntos gerando um rebento. Para quê? Para transformar a humanidade. Mas nós estávamos falando aqui que o som tá legal, hein? Tá, Tá beleza. legal? Se tiver ruim o nosso som aí, corta que a gente volta daqui a É, se pouquinho. tiver ruim, não peçam para repetir, que não É, dá. a questão desse aspecto do novo avatar que já está entre nós, né? Que muita gente duvida, mas nós não queremos nem saber. A gente Importante, fala e importante, é. a hora que tiver que aparecer, vai aparecer e todo mundo saberá dele. Tempo, tudo a seu tempo. Vai ser de uma forma diferente. Ele não vai ter a mesma coisa, ou ele vai repetir a história, ele vai repetir a história, ou seja, ele vai ter o seu aspecto feminino, ele vai ter que parece que a coisa agora é mais Não, não. Não, não. moderna, né? Vamos É, é. chamar assim, numa Não, terminologia nem atual. é questão de moderna, é que assim, é Nós que já falamos que antes. não vai ser nem coisa religiosa, porque não tem Não, mais nem esse aspecto não, não de tem ficar nada. cativando através de promessas e essas coisas Não. vãs, né? Não porque o novo ciclo ele tem por tônica a Liberdade. exteriorização da divindade em cada E um. Se cada um, cada um é um ser perfeitamente. divino em si, realizado, pleno, consciente, se em si vibra o pai, a mãe, o filho, né, ele vai depender de quem? Quem está acima dele? De cada um de nós? Ninguém. Ninguém, claro. Porque em nós vibra a própria divindade e não há nada superior a isso. Então, a manifestação avatárica, o novo ciclo que a gente está vivendo agora, ele implica na transformação da consciência da própria humanidade como um todo. E aí, como é que se manifesta o avatar, né? Das outras vezes, quando aconteceu, então se diz assim que Buda morreu porque ingeriu carne de porco, aí o Jesus se envolveu com o karma do povo onde ele nasceu, daí em vez de ele pegar e ressuscitar a humanidade inteira, ele ressuscitou um. Em vez de alimentar a humanidade inteira, ele alimentou um pouco, né? Mas também tem que ver que ele passou um tempo no Tibete, passou um tempo na Índia, passou um tempo no deserto de Kaleb, na Líbia, passou um tempo embaixo da Grande Pirâmide, naqueles anos todos que ele teve fora. Quando ele voltou, na verdade, ele ficou só 3 anos lá. Então, não dá para fazer muita coisa. Aí, assim, se envolveu com o que era desnecessário e a coisa seguiu em frente. Mas, então, antes havia sempre a possibilidade da falha da divindade, porque a divindade vinha despreparada, né? E se projetava tentando dar um jeito em um povo. Pontual a coisa, não é? Agora, né, de 1883 para frente, então se optou por uma nova medida que fez com que, em 1899, fosse feito um saque contra o futuro, onde a alternativa de não dar certo não existe. Ué, você falou isso em programas anteriores, É, é. então a alternativa de não vai aparecer a divindade, independente de que nome se dê, se vai ser Jesus que vai voltar, de acordo com as religiões, ou se Buda, ou se Krishna. Ou se é, para os maçons, Não, o filho espera, da se a viúva. gente disser, eu vou te interromper, desculpe, se a gente disser Pois que não. Jesus vai voltar, nós vamos estar participando do engodo. Desculpem quem estiver ouvindo, não tem problema. É, não é a questão de. É, nós temos que nos conscientizar de que ninguém salva ninguém. E a gente não pode ficar cativo à esperança de que nós devemos ser pessoas retas, pessoas boas,
em função de que alguém virá nos levar para algum lugar aconchegante, onde nós não teremos pecado, onde nós não teremos mais problemas. O pessoal que vendia, assim, eu te vendo indulto, ou quando você morrer eu te boto aqui enterrado no Campo Santo, mas você me paga, então, vender uma proximidade falsa com Deus inexistente, antropomorfizado e vingativo. Não existe isso. Não existe. Né? Isso é lesa a evolução, é lesa a humanidade, é lesa a divindade, é o que piora. Não, não tem intermediário entre cada um de nós e a própria divindade, porque a própria divindade está em cada um. Então, no fundo, tem um quê de verdade, assim, vamos dizer, também. A gente não pode ir muito além para não... eu e o Pai somos um, é uma verdade, né? Sim, não. E Jesus na igreja, na Bíblia, ele fala assim, o meu Pai e o vosso, ele não fala o nosso. É porque cada um tem o seu em claro, si. Claro, claro. Né? E ele pensa assim, mas então a figura do Jesus da igreja não existiu? Existiu, só que ele fez milhares de vezes mais do que é dito. Porque se sabe dele só 3 anos de história. O resto que ele fez não é dado a conhecer. Foi exatamente os 13 aos 30 que ele desapareceu. Por 21 anos, na verdade, ele fez coisas que mudaram não só aquela região lá da Palestina. Entende? E outra vez a gente pode ter um dia conversar sobre isso. Mas então, pessoal, assim, ele vai voltar, Jesus vai voltar, você pode dar o nome que quiser. Na hierarquia, é como se, assim, quando começa um ciclo cósmico, né, então vem o que seria o bijo dos avatares, a semente de onde vai se originar todos eles. É o Manu semente, né? No final do ciclo, né, vem como se fosse aquele de onde todos se originaram. O pai de todos eles encarna antropomorfizado para dar um jeito em tudo que ficou para resolver. Isso é o que aconteceu agora. Então a gente falou assim, ele pode até fazer uma brincadeira assim, aí Jesus nasceu? Não, agora quem nasceu foi o pai dele. Muito interessante, tá? Agora veio o pai dele, exatamente. Não, e é verdade, não é só dele, é a origem dele. De Krishna, Buda, Orfeu, Moisés, Apolon de Tiana, Mangkapak, Mangalos, todos Luiz, aqueles, Luiz, né? todos eles, o bijam dos avataras, a semente dos avataras, se antropomorfiza, toma forma e nasce para participar do que está acontecendo no final do ciclo, que é hoje, é agora. É sério isso aqui. Eu já falei isso. Não tem a ver com religião. E assim, ó, e são ordens e ordens, né, secretas, trabalhando para o bem-estar da humanidade conscientemente, ligando todos os continentes, todos os povos, independente de idioma, de bandeira, de distância geográfica, em função de um único objetivo, há dezenas de milhares de anos, trabalhando com o que está acontecendo agora. E não tem nada de fanatismo, não tem misticismo, não tem mítica e não tem religião acima de tudo. Não tem nada a ver com religião. E nós todos seremos privilegiados. Nós estamos vivendo essa época, somos, né? Porque já está aqui entre nós. É. E vamos tocar o aspecto feminino, Jorge. A gente dá umas escorregadas, mas... Só para a gente falar aqui, então, eu coloquei uma relação da mulher enquanto divindade, né? Enquanto mãe e de acordo com as suas teogonias. Então, para os brâmanes, é Adanari. Para os egípcios, é Ísis. Para os hebreus, a hebraica, é Astaroth. Para os sírios, é Astarté. A grega, é Afrodite. Para os romanos, é Vesta. Para os germanos, Herta. Na Oceania, é Ina. Para os japoneses, é Isa. Para os chineses, é Xingmu. Para os tupis, né? E os tupis estão ligados diretamente à Atlântida, é Jaci. Os tupis, os índios? Os índios, tupis do Brasil, tá. Estão ligados diretamente à Atlântida. Né? Eles viviam antes no que seria nas Atlantilhas, né? Que seria entre a América do Sul e o que seria a Atlântida. E depois, aí, na vinda para cá dos celtas, eles trouxeram, dos fenícios trouxeram os tupis. Já porque tinha uma ordem que fazia parte de um processo que tinha que acontecer aqui no Brasil. Aí depois aqui, então, os tupis se dividiram, tinha tupi, tupinambá, então se dividiam várias, tinha pessoal que ficava no litoral, que era no interior, tapuí, tupi, aí vieram os brancos, miscigenou, não, e aí segue a história do Brasil que nós vamos qualquer dia conversar. Para os iorubanos, os iorubás, então tem Iemanjá, que é o orixá feminino, que é a própria mãe d'água, né? É Maria, e Maria vem de Mar Maia, né? Que Maia, hoje, se chama, em sânscrito, Maia é a grande ilusão. Isso diz que a gente vive em Maia, que está mergulhado no Akasha, que é o quinto elemento, né? Que é o... Peraí, vamos esclarecer aqui, porque todo mundo fala Akasha, você está dando ele como quinto elemento, e todo mundo conhece Akasha ou registro akáshico
como uma caixinha onde tem todo o nosso passado individual lá, onde é alguém pega e puxa. São coisas diferentes. Então, por favor, esclareça essa questão, que eu acho que é importante, porque senão vai dar confusão mesmo. Então, a gente tem Prithvi, que é o primeiro elemento. Depois a gente tem Apas, que é o segundo elemento. Depois a gente tem Tejas, que é o terceiro. Não sei o que é, né? Prithvi é a terra. Então está ligado ao primeiro chakra. Ao básico. Depois você tem Apas. O esplênico. É o segundo, ligado ao esplênico, que é a água. Depois você tem Tejas. Tejas é o fogo. Está ligado ao plexo. Tá certo? Tejas. Depois você tem Vayu. Vayu é o ar, ligado ao quarto. Plexo, quarto chakra, que cardíaco. É o coração. É. Depois você tem o quinto, que é o Akasha, ligado à Antakarana, ao laríngeo, que é a ponte que separa o humano do divino. E esse é o princípio feminino. Nós vivemos hoje mergulhados em um oceano de Akasha. E o Akasha, visto de maneira inconsciente, ele é Maya. O Akasha, visto de maneira consciente, é a própria mãe divina expressa na matéria, a eletricidade básica. Akasha e registro akáshico é uma coisa, então, totalmente diferente. Inclusive, quem faz o registro akáshico, né, é uma hierarquia chamada Lípicas, os Lípicas anotadores, e eles estão ligados a cada ser humano. Cada ser humano tem um Lípica e anota, né, no corpo causal, depois vai gerar o que seria a próxima existência. Quando você entra numa iniciação, né, aí a lei passa a te cobrar mais dele. Se você tem um Lípica anotando, você tem um, para o que você pensar com corpo, alma e espírito. Você tem três lípicas. Quando você avança na senda da evolução e toma mais consciência, você passa a ter sete lípicas, um para cada plano. Quando você avança e você chega perto de ter a consciência integral do processo, você passa a ter 49 lípicas anotadoras. Significa o seguinte, nem o mais oculto pensamento que você quase chegue a ter deixa de ficar registrado e ligado à tua próxima existência. É dureza. E em cima dessa anotação é que se baseia o processo da lei, do karma e da reencarnação. Interessante. Olha, deixa eu só responder para aqui para a Dona Elza. Dona Elza pergunta se eu tenho livros publicados. Eu tenho sim, Dona Elza. São 5 livros que assim que puder aqui, o doble, assim que você puder, põe aí o site da Sossex, por gentileza. Dona Elza, nesse site que a senhora vai ver, procure, quando abrir a página, a internet, sua filha, sei lá, a senhora mesmo, procure por portais aí dentro, com TH. Dentro dos portais tem os livros que eu publiquei, que são 5. Não vou dizer eles aqui agora, porque nós estamos dentro de um outro tema. Não, mas tem que ver pelo site mesmo. Né? Eu tenho o Contatos Interestelares, que está esgotado, Memórias de um Kumara, que é o segundo livro, o terceiro livro é Ungido, que fala sobre o Cristo, fala sobre Jesus, não fala sobre Jesus, fala sobre o Cristo, o Ungido. O quarto livro, que é Raças Extraterrestres, e o quinto livro, que é o Grande Sol Central, o Reencontro, a Reconexão do Homem com a Sua Fonte de Criação. É uma coisa muito bonita, muito profunda. Mas eu quero dar sequência ao nosso tema de hoje. Vamos lá, Jorge, onde é que nós estamos dando continuidade, que é muito importante. Então, nós estamos no mês de maio, que é o mês das noivas, o mês das mães, o mês das mulheres e o do meu aniversário, claro. Do nosso, né? Os taurinos aí. Qual item que nós paramos aqui? Onde é que nós estamos? Hoje nós vamos seguir isso aqui. Vamos. Para que a gente não... Então, o mês de maio, assim, ele é o quinto mês do calendário do gregoriano, né? Sim. E antes havia a festividade romana da Bonadeia, que é a deusa da felicidade, né? E depois, em maio, era festejado em maio. E depois também os gregos festejavam em maio o mês de Maia. Maia, mãe de Hermes. E eram cultos, festas pagãs, né? Depois isso foi adotado. Aí, em 1914, então se criou o conceito de Dia das Mães, né? E aí, nos Estados Unidos, né? E aí, depois, então, isso se propagou, só que ele é celebrado em maio em alguns países, em outros, fevereiro, abril, outubro, setembro, dezembro, cada um festeja no dia que é. Mas a questão da mãe, ela é uma tônica, essa celebração da mãe na cultura universal. E é o que a gente não comentou aqui, tem duas coisas que a gente está ensinando há uns tempos, que é a questão da embriogênese. Embriogênese. Isso seria assunto simples, a gente viu um programa inteiro conversar. Com certeza. Oferecendo aqui, não, vamos lá, não tem aqui, não, não tem problema. Assim, como que acontece a relação da mãe com o filho, né, com aquele que ela gerou. Então, assim, tem todo o processo em que a criança, do primeiro até o sétimo mês, ela repete todas as fases da geração humana, né, da raça Bori, Peru, Alemanha. Isso, você já explicou esse programa anterior. Repete,
infante fica 2 meses esperando para nascer. Quando a criança nasce, né, nos primeiros 7 anos, ela ainda está eletricamente ligada à mãe, como se ainda tivesse no útero. Sim. Né? Então, tudo que a mãe faz, pensa, ou quer, ou teme, ou ama, ou odeia, de 0 a 7 da criança, ela passa diretamente para a criança. Como se o cordão umbilical tivesse ligado. Está. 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 De uma certa forma, sim, está. Está, é. Porque aquela, a forma elétrica que ela criou no período cataminal para daí isso, ela gerar ou não um ser, isso é que dá a forma elétrica que vai dar forma ao corpo da criança. E aí o que ela recebe da mãe de 0 a 7, né, ela vai dar depois, interferindo com a família, né, de 0 a 7, do 7 ao 14, ela pega aquilo que ela recebeu da mãe e da família e dá para o entorno imediato, para a escola, de 7 a 14. Sim. Aí, ela projeta aquela necessidade elétrica no 7 a 14, no entorno. Depois do 7 a 14, o que ela recebeu e deu no entorno, ela projeta do 14 ao 21. Só que daí, veja que foi interessante. 0 a 7, 7 a 14, pegando a questão das raças humanas, ainda está a informação do corpo e a criança está. Quando vai de 14 para 21, então você entra no que seria equivalente à raça lemuriana, a terceira raça. Na metade, começam a surgir caracteres sexuais da raça lemuriana e na criança também. Quando está por volta do que seria o terceiro ciclo, então aí desenvolve o que seria a tônica do ciclo lemuriano, que é a emoção, a paixão. Aí então vem assim, é pelas paixões fenomenais. Ah, sabe? Sem dúvida, na adolescência, né? Aí, quando é de 21 a 28, seria o quarto ciclo. Época da razão, então a pessoa de 21 a 28 tende a agir razoavelmente. E a minha aqui, hein? Você já terminou 7 vezes 7, 49, né? Sim. Então agora você está entrando em um primeiro ciclo, 49 a 56, de preparação para ter um segundo corpo físico consciente. Então, opa, você recebe da mãe e do pai energia para viver 7 vezes 7 anos fazendo a besteira que quiser. Do 49 para frente, aí eu faço por ti que eu te ajudarei. Ah, sim, aí então é. Você, eu, todos nós temos que nos reconstruir e aí sermos novamente bóreos, hiperbóreos, lemuriano, atlante, aí depende de nós. Depende de nós o que nós vamos querer ser. Exatamente. E se nós passamos esses outros 49 anos daí adquirindo consciência, nós nos reconstruímos fisicamente, eletricamente, vitalmente, conscientemente, para viver 7 vezes 49. Ah, vamos lá. Chegando nesse ponto, você adquire daí o direito de decidir se nasce de novo ou não. E se nascer, vai nascer conscientemente, preservando corpo, alma e espírito para trabalhar pela humanidade. É um iniciado, é um bodhisattva. Olha só. Bom, estamos em cima da hora. Eu vou deixar para você, para variar. Muito bem. O final do programa, qual é o recado que você dá para os... Você tem o que mais falar? Não dá tempo, né? Eu queria só ler um trecho aqui, mas não vai dar. Mas então, só falar que é o seguinte, nós estamos no ciclo feminino, o ciclo da mãe universal. Se propaga esse ciclo através da alegria e da felicidade. A alegria, a lacrita, lacritatis, vem da raiz ala, alae, que asa. Então, a alegria, ela liberta, e a alegria, ela é essencialmente feminina. A felicidade... Felicita, felicitate, vem da raiz felfem, que é a mesma raiz de fecundidade, fértil, feminino, feto. Então, a alegria e a felicidade, que são as bases desse ciclo cósmico que nós estamos agora, são princípios femininos, e elas só acontecem para a humanidade como um todo se a mulher tiver consciência desse processo e expandir, a partir dela, esses valores, independente do que queiram dizer ao contrário. E lembrar que a tônica do ciclo é a vontade, sabedoria e a atividade. Vontade é o pai, atividade é o filho, e a sabedoria, amor-sabedoria, é a mãe. E a mãe é a vontade, posta em atividade com amor e sabedoria. Muito bonito. Escuta, só para terminar, termina com você mesmo aqui, né? vai dar um minuto a mais. A Paloma pergunta se o dia 12 de maio será um dia energético. Vai ter alguma diferença dia 12 de maio? Para mim, vai, estou de aniversário. É de aniversário, não, o meu é dia 11 de não, maio. Brincadeira. Não, não tem, Paloma. 11 tem. De maio é o meu, 12 de maio é o seu, então, né? Tá vendo? Dois taurinos Paloma, ali. Não tem, Paloma. É que assim, que, então essa questão dos astros, se diz que os astros, eles inclinam, mas não obrigam. Então, há a tendência para isso, você tem a tônica para isso, mas aí a vontade, ela sempre se sobrepõe à tendência astral, porque a vontade, ela é superior, ela é divina. Então, existe um dia energético, existe um dia com uma vitalidade cósmica ímpar? Existe. Que dia que é esse? Hoje, amanhã, ontem, depois de amanhã,
todos os dias são assim, por quê? Porque essa vitalidade, essa questão cósmica, essa consciência, o parir diariamente no plano físico, a vitalidade divina e cósmica e consciência que tem cada um de nós, principalmente na mulher, ela é diária e depende de cada um de nós, e é só fazer, viver com alegria e felicidade e lembrar que a mãe é a vontade pós-atividade com amor e sabedoria. Beleza, então, Jorge, feliz aniversário, só vamos te ver agora de boa aniversário. Feliz aniversário também a você e a todos os seres humanos que nos acompanham. Aquele abraço, um bom fim de semana. E até sempre. Uma boa semana para você. Um abraço.